O ramo de panificação e confeitaria movimenta mais de 42 bilhões de reais por ano no Brasil. É um setor em crescimento e o número de padarias já ultrapassa os 52 mil. São Paulo, mais uma vez, é a capital desse segmento. Na cidade de São Paulo, nós produzimos aproximadamente 15 milhões de pãozinhos dia. Se a gente multiplicar isso por 12, nós temos 4 mil padarias, produzimos 15 milhões de pãozinhos. Se nós multiplicarmos por 12, daria 45 milhões de pãozinhos dias no estado de São Paulo. Nós, na cidade de São Paulo, são 120 mil empregos diretos, mas temos necessidade de qualificação de mão de obra. Se tivéssemos mão de obra qualificada, hoje certamente nós estaríamos admitindo, no mínimo, mais 20 mil empregos. Hoje, qualquer padaria tem placa de procura-se, tanto de balconista, como de confeiteiro, como de padeiro. Nós temos necessidade de uma mão de obra, mas mão de obra qualificada dentro da panificação. Eu diria não só de São Paulo, mas do Brasil todo. O segmento de confeitaria é um segmento que está crescendo paulatinamente, ele vem ano a ano crescendo. Ainda se consome muito pouco doce no Brasil, em relação a alguns países europeus, mas ele vem crescendo consistentemente ano a ano. A feira está 15% maior que o ano passado. Nós até tínhamos algumas reticências de, no ano de crise, termos crescimento na FIPAM, mas graças a Deus conseguimos, os espaços estão todos preenchidos e tivemos um crescimento que eu acho até bom. Uma das principais empresas de agribusiness e alimentos do país marcou presença na FIPAM. Do campo à mesa, a Bung está presente em toda a cadeia produtiva e possui mais de 8.500 funcionários. Eu tenho comigo diretamente 65 chefes diariamente trabalhando e segmentados. Nós temos chefe para refeição, para parte de restaurante, nós temos chefe para confeitaria e para panificação e também um setor da indústria que é muito forte na Bung Alimentos. Então, é um trabalho de valor agregado, de alto nível, repassando informações diárias para o segmento profissional. É dando um total suporte ao panificador, ao dono de restaurante, supermercado e assim por diante. O próprio mercado cada vez mais profissional, né? Trabalhando com produtos, matéria-prima, serviço. E o Brasil tem uma coisa interessante, a refeição fora do lar, até para ir para shopping center, as praças de alimentação, você está consumindo. Nos Estados Unidos, a média é 50% das pessoas comem, fazem refeição fora do lar. No Brasil, ainda é 30%, mas tem um crescimento enorme aí. Na Europa, 60%, 70%. Quer dizer, o Brasil tem um potencial muito forte e vem crescendo e as empresas têm apoiado muito esse segmento. É uma empresa multinacional, uma empresa muito grande, muito forte. Nós temos em Gaspar um centro de excelência de desenvolvimento profissional, uma equipe enorme, fantástica e é uma empresa muito inovadora e muito rápida. E não paramos de lançar novidades no Brasil, né? Tanto produtos como em si, produto acabado que vocês estão vendo na vitrine aí atrás, produtos bem elaborados, bem feitos, com alta qualidade, da plantação à mesa, mas com todo um conceito de orientação, de transformação, de treinamento. Vocês estão, ali tem uma aula show acontecendo ao nosso lado, quer dizer, o pessoal vem para a feira e participa do nosso treinamento o tempo todo. Então é uma empresa focada completamente para o operador, para o cliente. O investimento é muito alto nesse segmento. Também conhecida pelo seu respeito ao meio ambiente, a política de sustentabilidade Bung é o que define as atividades e operações no Brasil. No nosso programa de sustentabilidade, nós assinamos a moratória da soja, né? Então, nós só podemos comprar soja e abastecer as nossas operações de lugares que não tenham problema com o bioma amazônico. Então, já começa lá na origem. A mesma coisa para todos os nossos ingredientes. Temos todo um cuidado de seleção desses ingredientes, todo um cuidado de fabricação, processo de fabricação.
não é só a segurança alimentar, mas a segurança das nossas próprias pessoas, das comunidades onde nós trabalhamos. Então tem todo um programa muito forte de sustentabilidade. E, obviamente, não só aqui no Brasil, mas na companhia de maneira global. A significância do mercado brasileiro é muito grande. Muito grande. Não só na parte da Bung Alimentos, mas também na parte da nossa outra empresa co-irmã, que é a Bung Fertilizantes. Então, o mercado brasileiro é muito importante para nós e é um mercado, como todos os mercados emergentes que a gente tem operado, é um mercado muito importante de futuro. Porque os mercados mais maduros, o crescimento é muito mais lento. Nesse mercado aqui nosso, o crescimento é muito mais forte, né? Então, é muito importante. Estamos investindo muito aqui. Para se destacar em diferentes áreas, a Bung conta com parceiros de peso. Nós percebemos que, bom, tendo em vista os concorrentes que existem hoje e o nosso conhecimento, nós achamos que fazia muito mais sentido nós termos um parceiro especializado em chocolates e nós fazer bem feito o que nós sabemos fazer, que é uma distribuição, venda, posicionamento, construir proposta de valor, atender o cliente, assessoria técnica. Então nós fizemos o seguinte, selecionamos... Quem seria a melhor empresa no mundo para fazer essa parceria? Selecionamos a Barrica Lebeau e aí começamos uma negociação, mostramos as nossas forças para eles, entendemos também mais como é que eles vão operar. E aí que saiu essa parceria, então nós estamos agora lançando chocolates e coberturas. O chocolate vai ser com a marca Cical e as coberturas vão ser com a marca Gradina. Então nós estamos lançando em conjunto com eles agora aqui na feira e vamos ter o produto disponível para comercializar a partir de 1º de outubro.